participando conosco, nós já estamos, né? 90 participantes, 92, 93 nesse momento. E um assunto tão importante, não é, Tiago? As competências socioemocionais, elas nunca foram tão importantes na nossa vida como nesse momento de pandemia. E uma reflexão bem curtinha que eu quero fazer com vocês, né, professores, é, se para nós adultos não está fácil a situação, não é? Ah, o estresse, o novo, ter que lidar com, né, com a tecnologia, da noite para o dia, né, nos transformamos em youtubers, ou não, né? É, imagine para os nossos alunos, para as nossas crianças, né? Imagine para quem tem aluninho de 7 anos, 6 anos, 7 anos, que está sendo alfabetizado, criança da educação infantil, um aluno de 9º ano que se formaria ou vai se formar no final de ano, sem a convivência dos colegas, sem a viagem de formatura, sem a arrecadar dinheiro. Eles gostam tanto de fazer. Isso é difícil para os nossos alunos, então que a gente possa sempre pensar nele, para que a gente possa fortalecer cada vez mais. Quando nós voltarmos, nós vamos voltar, né? Se Deus quiser, em breve, que a gente possa estar bem fortalecido na questão socioemocional para poder auxiliá-los. Desde 2013, eu falo com vocês, professores, que muitas vezes nós somos o único adulto equilibrado de referência positiva que os nossos alunos têm. Olha a importância de nós estarmos bem equilibrados nesse momento. Então, eu gostaria de desejar uma boa tarde para todos nós, agradecer ao Senac, ao Thiago, ao Vinícius, à Camila, que foi a nossa, né, pioneira nessa parceria, e de dizer que a gente está muito feliz com essa parceria, agradecer a participação de todos e vamos para o tema, não é, Thiago? Boa tarde a todos. Vamos lá. Boa tarde, obrigado mais uma vez, né? É, reforço aí as palavras da Marta, né? Dessa questão da importância das competências socioemocionais, né? É previsto em vários documentos, né? É previsto na BNCC, é previsto no, nos planos municipais, enfim. Mas como é que é na prática, né? Nós tivemos a oportunidade de ter um encontro anterior para falar sobre as competências socioemocionais, né? E como é que isso está previsto na BNCC. E aí, há 2 semanas atrás, eu conversando com a Marta, a gente queria saber, né? Nós, do Senac, porque hoje é o 9º encontro desse que a gente faz. Então, eu perguntei para a Marta, né? O que a rede, né? O que os professores, coordenadores, diretores, funcionários da rede municipal de ensino de Campos do Jordão gostaria de estar aprendendo, vamos dizer assim, né, para a gente continuar. A ideia é que a gente continue, né, essas quintas-feiras, né, essa hora de quinta-feira, até o fim do ano letivo aí. Então, a gente queria muito ouvi-los. E aí eu agradecer, né, as pessoas que puderam dar opinião dos temas. Alguns nós do Senac temos competência e know-how para poder atender, outros não, né? Acho que eu fui bem franco com a Marta sobre isso. E aí, muita coisa a gente viu que dá para ser feito e a gente espera que seja bem legal, tá? Então, a gente preparou esse material com muito carinho. Hoje serei eu o mediador, né? Com muita alegria. É um trabalho que eu gosto bastante de fazer, mas em outros encontros terão outras pessoas aqui nas quintas-feiras. Antes da gente começar, né, a intenção nossa desse nosso encontro é que a gente pudesse também, diferente dos outros que não foi possível, emitir uma declaração de participação. Então, quem conseguiu fazer a inscrição pelo link enviado no convite, tem acesso à declaração. E essa declaração é enviada posteriormente por e-mail para vocês, tá? Eu acho que pelo acesso do Senac vocês também conseguirão. Mas fiquem em paz, quem não conseguiu nessa, né? A gente consegue de repente na próxima, na semana que vem, mas vai dar tudo certo, tá bom? Para a gente começar então, gente, até devido ao tempo, a ideia é que a gente comece agora, né, às 2h30 e encerre às 3h30, tá bem? Até devido ao tempo, essas atividades remotas a gente sabe que às vezes cansam um pouquinho, então a gente pensou numa atividade num formato leve, tranquilo, mas que trate de assuntos importantes e que vocês possam utilizar na prática educacional de vocês. Então, eu vou pedir só para a gente manter os microfones fechados, por gentileza, mas em qualquer momento da conversa vocês podem abrir o microfone, tá bem? E trazer as partilhas, as informações de vocês. Quem que tiver tendo acesso ao chat pode estar trazendo
as dúvidas, as questões, as colocações também pelo chat. A ideia é que esse nosso encontro ele não tem um formato de live, né, eu gosto de dizer. Ele tem um formato mais de workshop, formativo e de bate-papo mesmo. Então, fiquem muito à vontade para quem, né, quiser abrir o microfone a qualquer momento e trazer sua contribuição. Quem quiser e tiver tendo acesso ao chat, pode escrever pelo chat, eu vou estar lendo também, tá bom? E que essa hora seja muito tranquila e leve para a gente, já que a gente tem passado, aí acredito que todos, momentos que estão exigindo bastante das nossas competências socioemocionais. Tudo bem? Eu pedi a permissão de vocês para eu compartilhar aqui a tela da apresentação. Eu já colocarei aqui também no chat, para quem estiver tendo acesso, o link com essa apresentação. Mas a gente vai acompanhá-la por aqui. Está carregando, já vai aparecer para vocês. Qualquer momento que vocês, né, se for o caso, quiserem levantar a mão, contribuir, fiquem muito à vontade. Então vamos começar, né? Vamos começar. Nós temos a presença agora aqui de 138 pessoas, 139. Fico feliz aí, nosso recorde de audiência. Então, agora aqui, não só de audiência, mas de participação e interação aqui com a gente. As pessoas que estiverem chegando, né, sejam muito bem-vindas, a gente está dando início agora, né? Se vocês quiserem manter a câmera fechada até para poder deixar a conexão mais leve, às vezes as pessoas, né, algumas pessoas têm uma internet não tão potente, a minha é bem mais ou menos também. Eu vou só manter a minha aberta aqui até para manter a conexão com vocês. Aí, qualquer momento que vocês quiserem se colocar e falar, vocês podem abrir a câmera. É mais para poder manter, assim, uma conexão mais leve possível. A gente sabe que o Teams, ele já exige uma carga mais elevada aí de dados, vamos dizer assim, né? Então, para a gente poder manter aí a possibilidade da maioria das pessoas terem esse acesso. Então, vamos lá. O tema de hoje aí, né, que foi... pedido por algumas pessoas, era como desenvolver as habilidades socioemocionais, né? Então, alguns desafios, mas alguns alívios também, né? Se a gente pode, se é uma habilidade, a gente pode desenvolver. A gente não nasce assim, mas a gente aprende, né? Então, para a gente começar, né? Para quem ainda não tive a honra de conhecer, é um prazer, eu sou o Thiago Fecina, eu sou pai do Francisco, da Maria e do Inácio, sou filho da Cristina, irmão da Gabriela, neto do Darcy e da Maria Luísa. Eu gosto de fazer essa brincadeira me apresentando, porque geralmente a gente vai algumas apresentações, a pessoa, né, desce o currículo, né? E mais do que currículo, acho que eu gostaria de me apresentar aqui nessa inteireza, nesse ser integral que eu sou aqui, né? Eu sou residente em Santo Antônio do Pinhal, atualmente, sou morador novo aqui, vai fazer um mês ainda que eu estou morando em Santo Antônio. Eu atuo como coordenador educacional no SENAC, né? Já passei por algumas unidades do estado aí do SENAC, e hoje eu estou no SENAC de Campos do Jordão como coordenador educacional. Eu fui docente do SENAC por mais de 10 anos, né? Além de atuar como docente do SENAC, eu também atuei e atuo ainda, está ativo o meu cadastro, eu brinco, na Secretaria Estadual de Educação, né, como educador, como professor do ensino médio. E eu sou professor, eu me, né, denomino assim, como professor. E aí vem um currículo, né? Sou sociólogo, cientista social, antropólogo de juventude, especialista em formação integral, facilitador de comunicação não violenta, design kick, e eu me considero um eterno aprendiz. Tá bom? Aqui é mais para trazer essa informação aí para vocês. E aí, eu já começo, eu gosto de começar sempre com uma pergunta, né? O que são as habilidades socioemocionais? E aí, acho que já tem um tempo que se fala, né? Alguns anos aí, vamos dizer, uns 5 anos, não tem 10 anos,
Posso dizer que se fala das habilidades socioemocionais, a BNCC traz as competências socioemocionais, né? Uma série de discussões, inclusive, sobre isso, né? Como é que eu vou empregar as competências socioemocionais, já que tem tanta coisa para eu trabalhar? E aí, olhando para as competências socioemocionais no atual momento que a gente está vivendo, de isolamento, né? Estamos há meses, estamos já há quase 120 dias em isolamento social. Isso é muita coisa, né? E muita coisa a ser considerada. É, inclusive, sobre a nossa saúde emocional, a nossa saúde social. E aí, tem sempre assim: a gente ouve falar, tem que desenvolver as competências. Né? A BNCC está prevendo as competências, né? Tem que fazer, tem que realizar, mas só demanda, demanda, demanda. Mas, né, eu pergunto aqui para vocês: alguém já explicou como desenvolver essas habilidades socioemocionais? Como é que a gente faz isso na prática, né? Como é que com uma turma lá de 20, 30, 40, às vezes 50 alunos, né, a gente consegue proporcionar o desenvolvimento dessas habilidades, que são habilidades, né? Então, acho que esse desafio, a minha intenção aqui é trazer reflexões, né, sobre como desenvolver as habilidades socioemocionais e, sobretudo, como é que vocês podem utilizá-las na prática. E aí a gente vai começar do começo. Né? Porque se a gente fala de desenvolver as habilidades socioemocionais dos alunos, né, e possibilitar esse desenvolvimento das habilidades socioemocionais dos alunos, a gente diz que é importante nós começarmos pelo nosso desenvolvimento das nossas habilidades, né? Então, quer dizer, para eu poder oferecer, eu tenho que ter. Vocês concordam comigo? Até a Marta fez uma provocação da outra vez, né? Falou que de falar das competências socioemocionais, mas quem cuida dos professores, né? Quem cuida dos coordenadores? Quem cuida dos diretores? Então, é esse olhar que a gente tem, né? Do cuidar de quem cuida, vamos dizer assim, ou de possibilitar o desenvolvimento das competências de quem desenvolve, né? De quem possibilita o desenvolvimento das competências, a gente só dá aquilo que a gente tem. Acho que é uma fala que eu gostaria de começar trazendo aqui para vocês e reforçar essa questão, né? Se as habilidades socioemocionais, elas são habilidades, habilidade a gente desenvolve, né? Diferente de um dom, né? Se é que existe dom, enfim, habilidade a gente desenvolve, tá bem? Antes de eu começar aqui e para trazer algum conceito do que são as competências socioemocionais, as habilidades socioemocionais, as aprendizagens socioemocionais, e os diferentes nomes que tem para os momentos da mesma coisa, né? Eu gostaria de, né, saber se alguém gostaria de fazer alguma colocação, trazer alguma dúvida, alguma mensagem, alguma informação, alguma partilha. Eu gostaria de abrir 2 minutos para quem quiser fazer alguma contribuição nesse momento, fique à vontade. Pode falar? Por favor, fique à vontade. Só peço para dizer seu nome, por gentileza, antes da fala, por favor. Oi, é Ana Paula Cunha. Seja bem-vinda, Ana Paula. Fique à vontade. Obrigada. Eu acho que essa habilidade socioemocional está sendo posta em prova, né, nesses últimos tempos. Eu acho que o professor ele já é provado a todo instante no dia a dia, na sala de aula, né? Porque a criança ela traz uma de casa para dentro da sala de aula, no seu contexto de aprendizagem, né, no seu dia a dia, e o professor tem que ter essa habilidade né, saber lidar no dia a dia com a criança. E hoje, nesse contexto que nós estamos vivendo, tem um que a mais, né? E tem o nosso próprio emocional que não está nada bem estruturado, né? Porque a gente está
com medo da realidade, o medo do futuro, né? Então, acho super importante essa questão de se parar para pensar em como se trabalhar essas habilidades. Então, é um tema muito, muito propício ao momento. Que bom, Ana Paula. Obrigado, né, pela sua partilha, sua contribuição. É, nós do Senac, né, eu particularmente entendo bastante. Não é possível? Por favor, faça. Por gentileza. É, falando é a professora Célia, né? Célia Helena da Silva. É, e estou falando de São José dos Campos. Eu trabalho em campo. Nesse exato momento estou cuidando de uma idosa aqui em São José dos Campos com Alzheimer. Mas, é, complementando isso que a Ana Paula falou, o Tiago, eu acho muito importante, na verdade, essa questão das habilidades socioemocionais. Nós, em momento nenhum da nossa vida, nós fomos ensinados a lidar com as nossas emoções. Nós fomos tateando, né? Nós como seres humanos, né? Independente de ser professor, de ser aluno, nós como seres humanos precisamos investir muito mais nessa questão dessa habilidade, conhecermos primeiro as nossas necessidades e trabalhar com elas, para depois a gente tá trabalhando em sala de aula. Só que eu entendo que esse processo não é possível. Está aí a BNCC, né? As coisas na vida da gente vão acontecendo, que nem aconteceu agora a pandemia, tem hora que a gente não está preparado para a coisa, mas a gente tem que lidar com ela. Mas eu penso que a gente não pode deixar, nós como educadores, como eu falei, como seres humanos, não podemos deixar de jeito nenhum de investir no nosso conhecimento. Buscar leituras, tem a questão do livro do Daniel Goleman, que fala muito bem das habilidades lá, né, da inteligência emocional, que eu acho perfeito. Tem o Antônio Damasio, de Portugal, que ele fala muito também sobre essa questão, sabe? E tem muitas coisas interessantes na internet, muitos cursos que ajudam a gente a conhecer essa questão emocional nossa. E a partir do momento que eu me conheço, eu tenho habilidade de estar lidando com a necessidade do outro, quer seja do aluno, quer seja de outras pessoas também. Mas a emoção é todo momento que nós vivemos sobre emoção, não é? Exatamente. É, acho que essas falas de vocês, né, que bom que vocês estão trazendo dessa forma, porque é justamente nesse percurso aí que eu acabei desenhando essa nossa conversa aqui de hoje. Né, percebendo muito assim, né, pegando carona no que foi dito, a gente não teve aula sobre habilidades socioemocionais, né, e olhando para o currículo, né, e a BNCC e tudo mais, não vai ter uma matéria das competências socioemocionais. Todos os dias, em todas as aulas, as habilidades socioemocionais são desenvolvidas, né, as competências socioemocionais são trabalhadas. Então, tanto a questão dos conceitos, né, a questão do como fazer e de como manejar essas habilidades socioemocionais. Nós aprendemos vivendo, né? Só que a gente viu que muitas vezes viver não deixou a gente tão habilidoso. Então, às vezes, a gente perde a cabeça. Eu estou falando de mim, tá? Muitas vezes eu perco a cabeça, sabe, com os meus filhos. Perdi muitas vezes a cabeça com alunos, né? Eu preciso trazer essa minha vulnerabilidade aqui. Né? Quantas vezes eu não me frustrei de preparar aquela aula maravilhosa e chegar para dar aula e ter uma boa parte dos meus alunos que não aprenderam, né? E aí o que eu faço? É problema só do aluno? É um problema meu? Então, o bom é o quê? E aí uma fala para confortar o nosso coração. Essas competências socioemocionais, essas habilidades socioemocionais, a gente aprende, né? Você já citou aí, né? O livro do Goleman, Damasio, enfim. A gente pode também ficar lendo um monte de livro, mas como é que eu desenvolvo essa habilidade? Porque eu posso decorar os conceitos, mas como é que eu ponho em prática? Então, como ela é uma competência, então ela vai ter a parte conceitual. Então, por favor, leiam mesmo vários livros, né, da MAS. A gente vai ver alguns aqui que eu vou citar para vocês, né? Façam essas leituras, elas são muito enriquecedoras, né? Porém, se eu só ficar lendo, só na teoria, né, não vai valer tanto, porque a vida cobra muito da gente, exige muito. Eu vou, então, só para trazer assim a parte conceitual, de onde vem, né, essa ideia de competência socioemocional, as habilidades socioemocionais, né, e como a gente aprende tudo isso. O CASEL, que é um instituto internacional, inclusive que fez aí, posso dizer que o MEC consultou o CASEL, ele traz essa questão do aprendizado socioemocional. E aí, se você for ver na BNCC, a descrição de competência socioemocional é bem a descrição da competência do CASEL.
que o aprendizado socioemocional é o processo pelo qual crianças e adultos entendem, gerenciam emoções, estabelecem e alcançam objetivos positivos, sentem e demonstram empatia pelos outros, estabelecem e mantêm relacionamentos positivos e tomam decisões responsáveis. E é muito sério isso, né? E ainda mais nesse contexto que a gente está vivendo. Pelo que eu tenho lido e ouvido e conversado com pessoas, as competências socioemocionais, elas, assim, chegaram na hora que tinha que chegar mesmo, sabe? E está sendo exigido num momento muito crítico de nós enquanto seres humanos, né? Enquanto nossas relações sociais, emocionais e enquanto espécie mesmo. Como é que nós podemos garantir a nossa vida, né? E perpetuar no planeta essa vida dessa maneira. Porque é isso, né? A gente está na nossa casa. A escola entrou na nossa casa, não é verdade? Os professores estão na nossa casa e a sala de aula entrou na casa das pessoas. A professora, né? Nunca estive tão próximo das professoras, dos meus filhos, por exemplo. Coisas que eu não sabia o que acontecia na sala de aula, eu estou percebendo agora, né? E a mesma coisa a vocês, certamente, vocês professores, eu digo, né? Certamente coisas que você nem imaginava que acontecia na casa das pessoas, você está tendo esse contato, essa relação. Você está vendo ali como é que é a relação da criança com a família, como é quem que apoia, quem que não apoia, quem que tem muito apoio, quem que não tem apoio nenhum, né? Então, assim, como é que a gente faz esse manejo? E como é que a gente aprende essas competências? Porque o ser humano, uma coisa importante para eu trazer, é um ser de aprendizado. Nós nascemos para aprender, tá, gente? Isso é uma concepção minha, não sei se vai ter alguém que vai concordar com isso. Mas nós viemos a esse mundo para aprender. E nós estamos muito vivos enquanto nós continuamos aprendendo. E para a gente, quando a gente aprende, é muito gostoso, é muito prazeroso, né? A gente se sente bem, se sente feliz. Mas como é que a gente faz para aprender? O que nos é possibilitado para aprender? E aí tem uma questão que é assim, como é que é a prática disso? Porque como foi dito, eu posso ler a BNCC inteira, 600 páginas da BNCC, eu posso pegar as 10 competências da BNCC, eu posso ser um mestre entendedor, especialista de BNCC, especialista do currículo paulista, especialista de um monte de coisa, né? Mas como é que eu consigo praticar isso no dia a dia, na vida real, né? Seja com os meus alunos, seja com os meus pares, ok? Seja com a direção, seja com a relação institucional, seja com as outras escolas, não é mesmo? Eu costumo brincar, e não é nem uma brincadeira minha, mas é do próprio professor José Pacheco, que ele diz que o melhor amigo do professor é o outro professor, né? E o pior inimigo também é o outro professor. Então, como é que se dá essa relação? Porque cá entre nós, né? A estada do professor em sala de aula, ela pode ser muito solitária, gente. Ela pode ser muito solitária, uma prática ela pode ser muito ali, você sozinho naquele universo, cuidando de todas aquelas crianças ou jovens, né? Como é que você dá conta de tudo isso? Como é que você consegue fazer o manejo das suas emoções? Como é que você consegue ali lidar com as suas habilidades socioemocionais? Como é que você consegue, na verdade, ter essa questão desse gerenciamento de emoções? E eu não estou falando de controlar emoções, eu estou falando de manejar, de fazer a gestão das emoções. Porque nós, enquanto seres humanos, né, nós não temos culpa pelo que nós sentimos. Nós só somos responsáveis pelo que nós fazemos com o que nós sentimos. Faz sentido isso para vocês? Queria até abrir aqui para ver se isso que eu estou trazendo faz sentido e se tem importância refletir sobre essas questões. Sim, a Célia colocou sim. Assim, quais são, né, essas competências socioemocionais que o Cazel vai trazer? No primeiro encontro que eu tive a oportunidade de mediar aqui com vocês, a gente falava sobre isso, né? Quais são essas competências socioemocionais? E aí na BNCC estará dizendo lá, né, que é a autoconsciência,
a autogestão, a consciência social, a habilidade de relacionamentos e a tomada de decisão responsável. Isso depende muito da abordagem. Eu estou trazendo essas cinco competências porque é o que está previsto em BNCC, que é o que é subsidiado pelo CASEL que eu estou trazendo. Mas se você for pegar outras instituições, outras, né, a própria, é, enfim, tem a Unicef, tem uma outra abordagem, mas que no fundo vão trazer as mesmas perspectivas, né? Eu estou trazendo essa mais que aquilo que vão, posso dizer que o MEC exige de nós, sabe? E aí como é que eu, enquanto educador, né, enquanto eu, no meu caso, enquanto coordenador educacional, vocês, enquanto professores, enquanto gestores de política pública, como é que vocês, né, desenvolvem e fazem esse manejo da sua autoconsciência, da sua autogestão, da sua consciência social, da sua habilidade de relacionamentos e da sua tomada de decisão responsável? Então, a ideia agora, aqui nos próximos 20 minutos, a gente vai passear um pouco nessas cinco competências socioemocionais, e aí, a partir de exercícios práticos que eu vou convidá-los a fazer, exercícios simples, tá? E para quem se sentir à vontade de estar fazendo também, para que vocês possam identificar como é que está aí a sua competência socioemocional, a sua habilidade de manejo com essas habilidades socioemocionais, e aí até para você fazer a sua análise de você mesmo, e que isso sirva, de repente, para você proporcionar uma atividade com seus alunos, alguma prática com seus pares, né? E aí queria saber se vocês topam a gente fazer esse percurso aí de 20 minutos por cada uma dessas habilidades, com exercícios práticos sobre cada uma delas. Eu sei que esses exercícios e atividades remotas, elas exigem um pouco mais de intenção nossa, né? Até porque quando a gente está logado aqui na nossa casa, está cuidando do filho, está cuidando das coisas, está pensando no e-mail, está pensando na aula que vai dar amanhã, está pensando em um monte de coisa, e tudo bem, eu compreendo isso, mas eu vou pedir para vocês, que, para quem for possível, nesses próximos 20 minutos, se conecte aqui agora, né? A partir de você e com as pessoas que estão aqui, para poder esses exercícios fazerem sentido para vocês, tudo bem? Fazer esse acordo? Vamos lá, vou começar pelo primeiro. Estão, né, colocando ok, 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 obrigado. Né? O primeiro exercício, né, assim, a primeira competência que eu trago é de autoconsciência. Lá na BNCC, quando a gente vai ler, vai estar dizendo que é o quê, né? Envolve o conhecimento de cada pessoa, bem como de suas forças e limitações, sempre mantendo uma atitude otimista e voltada para o crescimento. Esse é o conceito, ok? A gente leu, fala, nossa, bacana, né? Imagina se os alunos todos tivessem essa questão, né, dessa autoconsciência, de se conhecer, né, de saber suas forças, suas limitações, de se manter nessa atitude otimista, voltada para o crescimento. Né? Isso é uma maravilha, né? Mas será que é sempre assim? E aí, como é que é você, com a sua autoconsciência, né? Você sabe, a gente sabe a nossa história de vida, mas a gente sabe dar nome para o que a gente sente, pelo que a gente está passando, o que está passando no nosso corpo agora, por exemplo, né? Quais são os nossos sentimentos que a gente está mobilizando agora aqui, né? Então, tem uma prática de um exercício que eu quero convidar vocês. Leva 5 minutos. Só isso. Nada mais que isso. Mas é uma prática que, se a gente se permitir, ela pode ajudar bastante a gente no desenvolvimento dessa habilidade de autoconsciência. Ela é uma prática simples. Ela consiste num exercício de meditação, né? Aí deve ter alguém pensando aí, eu não consigo meditar. Ah, eu durmo quando eu medito. lá vem esse papo de meditação. Para tudo. Para tudo. Para tudo. Até porque, primeiro, que não vai ser uma meditação guiada, né? Para tomar essa... né? E detalhe, ela vai durar somente por 5 minutos, não mais que isso. Geralmente, quando eu proponho exercício de meditação, eu proponho como desafio de meditação.
E eu proponho como desafio das pessoas ficarem 2 minutos só respirando. Olha o que eu estou propondo, né? Para você, onde você está aí, né? Eu vou. Tem um link que eu vou colocar aqui, que ele ajuda a gente a estar. Que vocês veem, vocês conseguem acessar o link que eu coloquei do YouTube aqui. É possível ou não? Se não, eu coloco ele aqui no chat para vocês. Não? Então eu vou pôr aqui. Pera aí. Já pego ele aqui. Pera lá. Porque se eu pôr o link aqui, ele vai ficar mais travando do que vai ser interessante. Então não vale a pena. Eu prefiro colocar ele aqui para vocês e vocês acessarem por aí. Como é que é esse exercício de meditação? Né? E quem não tiver tendo acesso ao chat, tudo bem também, porque ele dá para fazer sem o link também. Para quem está chegando, a gente vai fazer uma prática agora, sejam bem-vindos, né? Ela é simples. Ela vai durar 5 minutos. A gente vai começar agora às 15 horas e 7 e às 15 horas e 11 e 12 a gente voltará aqui. Como é que é o exercício? Simplesmente, você vai ficar numa posição confortável onde você está, tá bem? E você só vai respirar. Você não vai falar nada, você não vai, sabe, fazer posição de lótus, esquece tudo isso. E você vai se concentrar na sua respiração. Você não vai respirar profundamente, você não vai respirar profundo, nada, nada, nada disso. Você só vai respirar, né? Quem puder só respirar pelo nariz, tranquilo, sem fazer força nenhuma, só para isso. E durante esses 5 minutos, eu vou dar o sinal aqui para vocês, então eu vou pedir para todo mundo fechar o microfone nesse momento. Tá bem? Porque quando der os 5 minutos eu vou avisá-los aqui para a gente voltar. E aí você só vai respirar. E quando os pensamentos começarem a te mandar para longe, porque isso é normal acontecer, você só volta para sua respiração. Se concentra na sua respiração. Tá bem? Podemos fazer por 5 minutos? O link está aí no chat, quem tiver acesso. Quem não tiver, fique em paz, tranquilo. Quem se sentir à vontade para fechar os olhos, pode fechar. Quem não, tudo bem também, tá bom? Mas é importante que vocês dediquem esses 5 minutos agora. Então a gente vai começar agora, às 15 horas e 7. Às 15 horas e 12, eu dou o sinal para a gente voltar aqui. Podemos? Bora lá. Valendo.
Muito bem. Vou pedir para a gente ir retornando aqui para nossa reunião. Dizer para quem chegou aqui no meio da nossa prática, seja bem-vindos. A Terezinha está colocando aqui no chat, né? Ouvindo essa música de olhos fechados, transmite paz, segurança. E eu queria propor, né, quem estiver acessando ao chat, para dizer como é que você está se sentindo ou como você se sentiu fazendo essa prática de respiração. Não posso nem dizer que isso é uma prática de meditação. É uma prática que todos os seres humanos fazem, que é respirar. E quem não estiver acessando ao chat, pode abrir o microfone aqui e contribuir também, por favor. A gente tem 3 minutos aqui de compartilhamento. Relaxada. Não consigo acessar a meditação, tudo bem, isso ali é importante, é mais a prática. Os links a gente vai estar disponibilizando também na apresentação. A Vânia colocou relaxamento, o Michael, me sinto mais centrado. A Andrea, nossa, não sabia que eu podia relaxar tanto em apenas 5 minutos. O Carlos, relaxamento total, tranquilidade. A Flávia, mais focada. A Simone, nossa, um momento único comigo mesmo. A Elaine, sensação de paz. A Cláudia, quanto tempo eu não prestava atenção em mim? 5 minutos fantásticos. A Eide, muito bom. Ana Paula, momento de tranquilidade, único nesse dia. Esteves, e saudade da praia. Sueli, sempre faço meditação, muito bom mesmo. A Maísa, sossego. Né, Elizabeth, muito bom, relaxante. Tudo bem, gente. Que bom que vocês se sentiram assim, né? Possivelmente alguém teve algum incômodo nessa prática, né? Não gosta de fazer e fazendo dessa forma sentiu incomodada, alguma emoção que veio muito difícil assim de lidar, né? E foi, na verdade, 4 minutos e meio que nós fizemos aqui, né? E aí eu gosto de trazer esse exercício, que é um exercício simples, né? De 5 minutos. E muitas vezes a gente não sabe direito assim, por que que os nossos alunos não estão focando tanto, né? Estão dispersos, eles estão... não conseguem se concentrar. Mas será que a gente consegue se concentrar? A Célia está colocando, experiência de respiração é um sentir... Ih, passou aqui, depois eu volto lá. Lembrança quando era criança, a Maísa colocou. Fui e voltei várias vezes, fácil dispersar, e é mesmo, Cláudia. E assim, não é mais do que... Porque a gente acha que meditar, né, é ficar ali como um zen budista, né, e subir para o plano espiritual. Não, não é isso. O nosso normal de ser humano é o cérebro, né? É igual o coração que bate se a gente perceber. O cérebro pensa sem a gente querer, viu, gente? Então fique muito em paz, né? Claro, com a prática, esses 5 minutos, né, se tornam 10 minutos com mais facilidade, 20 minutos. Mas é a prática, né? Então, assim, eu trago esse exercício para a gente refletir como é que foi esse processo de você com você mesmo. O convite que foi feito aqui era para você ficar 5 minutos com você. Você não ia ficar com os problemas, né? Você não ia ficar com os compromissos, você não ia ficar com a próxima reunião, você não ia ficar com os cuidados do filho, você não ia ficar com a preocupação com os alunos. A sua única preocupação era se concentrar na sua respiração. Olha como é que é isso. Por 5 minutos só. E olha como essa questão desse manejo das nossas emoções, das nossas percepções, né? A Suzy colocou que precisamos praticar mais, a Cris também, né? Então, assim, eu faço esse convite para vocês se permitirem praticarem. O que eu trouxe aqui, não, nem posso chamar que é uma prática de meditação propriamente disso. Eu trago aqui um exercício de respiração, ponto. É um
não é nada de mindfulness, não é nada de alguma prática religiosa de meditação, é só uma prática de respiração. E aí já serviu para vocês conectarem com algumas coisas que eu penso ser importante, certo? E aí eu, né, trago para vocês, imagina se, né, no começo de uma aula ou no final de um encontro, ainda mais agora, né, via computador, que cansa pra caramba, você pudesse proporcionar isso para os seus alunos. Que seja 1 minuto para só respirar, né? Esse é da autoconsciência. Tudo bem até aqui? Uma habilidade socioemocional que eu trago é de autogestão. Ela relaciona-se ao gerenciamento eficiente do estresse, ao controle de impulsos e à definição de metas. Olha que coisa. E essa questão da autogestão, como é que você está? Como é essa questão do estresse na vida do ser humano? E dessa questão do controle de impulsos e a definição de metas, não é verdade? E aqui, né, tem um vídeo que eu gosto bastante, que chama-se Escolhas. Ele, na verdade, ele não tem 10 minutos, ele tem 7 minutos. Eu quero, como as pessoas não estão conseguindo acessar, ele não é um vídeo que tem diálogo, mas ele diz muita coisa, eu queria saber se eu consigo projetá-lo aqui para a gente assistir juntos. Possivelmente alguns de vocês já até assistiram, mas ele fala muito dessa questão do que nos traz calma, do que nos traz paz, do que nos torna humanos novamente e do que nos estressa, do que são esses estressores. Tudo bem? Deixa eu passar aqui. Vou copiar o link aqui para vocês também, para colocar no chat. Para quem preferir, quem estiver acessando o chat, pode ir vendo por aqui. Já estou colocando lá de volta. Entrou sem áudio, deixa eu só pôr o áudio rapidinho aqui para vocês, gente. Douglas me avisou, agora vai. Opa. Concluí o áudio. Agora foi.
Deus abençoe que eu também logo. Misericórdia. Porque os torcedores têm tentado apressar o processo de volta, têm tentado garantir. Gente, queria abrir dois minutos aí para quem quiser compartilhar aqui. Eu vou deixar o link e saber de vocês, né? A partir da visão desse vídeo. Quais foram as impressões, os sentimentos, as compreensões de vocês sobre tudo isso que a gente está vivendo atualmente? Né?
Alguém gostaria de partilhar aqui para a gente o que foi, como é que foi, o que entendeu a partir desse vídeo? Que conexão que dá para fazer? Se quiser escrever aqui no chat, eu vou lendo também. Thaisa está colocando que esse vídeo é incrível. Cristiane, estou adorando esse encontro. Desenvolver as habilidades socioemocionais e desenvolver um tipo de inteligência que gerações pretéritas tratam de forma implícita. A BNCC passou a tratar de forma explícita. Esse vídeo mostra que devemos respeitar o interesse da criança. Esse vídeo realmente é incrível, representa exatamente nossa sociedade atual. Lindo vídeo, quando estamos... Me perdi aqui. Vai subindo. Vídeo maravilhoso. E eu queria convidá-los, né, convidá-los a refletir sobre isso, né? O quanto, né, os nossos estressores, né? E aí o que eu tô chamando de estressores são as coisas do dia a dia mesmo. Acabam nos deixando cinzas, né? E quando muitas vezes um sorriso de um aluno, um bom dia de um aluno, ou um abraço de um colega de trabalho pode tornar esse dia mais colorido, né? E quantas vezes essas relações afetivas, elas nos ajudam a nos conectar com o que a gente tem de mais humano, que é essa vontade de aprender, né? Como a rotina pesa, né? Estão colocando. Tiago, posso falar? Por favor, diga. Ah, vou eu de novo. Tiago, é uma experiência que eu tenho tido agora nesses dias que a gente está com as aulas remotas, né? Quando as crianças mandam o áudio para a gente, quando a gente fala com eles através do áudio e eles retornam para a gente, acontece também mais ou menos como foi esse vídeo. É como se a gente ganhasse cor e vida, né? Porque tem hora que são respostas assim, então, eles vibrantes, aquela alegria deles, sabe? Então eu fiz esse paralelo agora dessa experiência nesse contexto que estamos vivendo com esse vídeo que você passou com a gente aí, entende? Que bom. É, aí a gente começa a entrar na próxima competência nossa, que, se me permitem aqui trazer, até devido ao nosso horário, mas tem muito a ver com essa questão da relação, do relacionamento, né? Que essa habilidade de relacionamento, ou de relacionamentos, né? Que relacionam-se com as habilidades de ouvir com empatia, falar clara e objetivamente, cooperar com os demais, resistir à pressão social inadequada, solucionar conflitos de modo construtivo e respeitoso, bem como auxiliar o outro quando for o caso. Quantas e quantos de vocês, né, não perceberam a saudade que os alunos estão sentindo de vocês? Quando, né, nessa fala da professora, que diz quando um aluno manda um áudio, trazendo, né? E quantos de vocês não estão percebendo a saudade que os alunos estão sentindo dos amigos, do espaço escolar, né? Desse local sagrado, se me permitem usar esse termo, que é a escola, né? Os pais não substituem os professores. Eu queria deixar essa fala muito clara, né? Os professores são insubstituíveis. E eu acho que essa pandemia veio para mostrar cada vez mais isso, né? A escola é um espaço sagrado e os professores são insubstituíveis, né? Não tem, você pode ter o aplicativo melhor do mundo. Tecnologia não é educação, tecnologia é meio, né? Mas essa habilidade de relacionamento, que é o que provoca e o que traz e o que possibilita a aprendizagem. Não há aprendizagem sem relação. Olha o que eu estou trazendo aqui. Não há aprendizagem sem relação. Né? O aluno não aprende sozinho na folha, né? O aluno, ele aprende na relação. E aí tem, né, eu trouxe isso no encontro passado, essa ditadura das metodologias ativas, tem uma coisa perversa, eu sou bem crítico a isso, né? Eu acho maravilhoso,
mas o ensino não está centrado no aluno. E também não está centrado no professor, como era, né, no meu tempo de escola. A aprendizagem está centrada na relação, gente. É na relação que se dá a aprendizagem, né? E para ter relação, precisa de afeto. Se alguém aqui aprendeu na faculdade ou foi fazer algum curso que falou que o professor não pode ser afetuoso com os alunos, desculpa, esse cara não entende nada de educação, né? Desculpem-me se eu estou sendo muito, né, ostensivo aqui, né? É na relação. E aí que eu estou falando de afetividade, é só você dar um bom dia, saber como esse aluno está. Né? A escola, muitas vezes, é o único lugar que as pessoas se preocupam com a criança e com o jovem. Raros são esses lugares. Às vezes nem a família, gente. E aí vocês sabem melhor que eu, né? Não estou aqui para ensinar o padre a rezar a missa, né? Mas muitas vezes nem a família tem a relação que a gente tem. E aí que vem as competências socioemocionais. Essa habilidade do relacionamento é para isso. Eu tinha um exercício aqui que eu gostaria que vocês fizessem para a gente já encaminhar para o nosso finalmente, nosso finzinho aqui. É um exercício bobo, mas que ele é bem legal e bem significativo. Eu vou pedir para vocês, né, escolherem três pessoas, e aí pode ser uma colega de trabalho, pode ser alguém da família, pode ser uma professora que você teve, pode ser algum aluno que você tem, para você mandar uma mensagem curta, tá, gente? Não é um textão, não, e pode ser um áudio, como você achar melhor. Mas você escolher três pessoas para você mandar uma mensagem de agradecimento por essa pessoa. E agora? É agora no ao vivo. Né? Talvez alguém vão achar que você está ficando doido, aí você explica que você está fazendo, né? Está participando de uma atividade formativa, depois você explica. Né? Mas manda uma mensagem. Escolhe três pessoas que, de repente, nessa correria do dia a dia, que nos deixa cinza, né, a gente não tem esse tempo de só agradecer. E aí você pode dizer o que você quiser. Vocês topam fazer esse exercício? Que é o último do nosso encontro aqui. Então eu vou dar 5 minutos, são 15h35. Vocês têm até as 15h40 para escolher três pessoas da sua rede de contatos para mandar um agradecimento para elas. A Elaine está colocando que três é pouco. Concordo, Elaine. É mais pelo tempo, tá bem? Simone está falando que já está fazendo. Vou deixar vocês aí. Às 15h40 a gente volta. Terezinha colocou aqui no chat, você tem que mandar para os filhos, Terezinha. Manda mensagem para cada um deles. Isso, a sua direita aí. A Maísa está fazendo ao vivo aqui para a Dona Lúcia. A Dona Lúcia está aqui com a gente, é isso?
E aí, quem tiver feito, né, e quiser compartilhar aqui como é que foi fazer esse exercício, como é que foi ter essa oportunidade de deixar o dia mais colorido, queria abrir esse tempinho aí final para vocês trazerem as impressões de vocês. O Weber Carlos está colocando emocionante e gratificante. Maisa colocou que amei. André está colocando que sempre agradeço. Aqueles que são parte do meu dia a dia, minha história, minha família. A Luana já agradeci, amei. A Simone adorei. A Ana disse que foi, tá feito. A Vanessa está colocando: agradeço a Educação Infantil de Campos do Jordão por serem tão afetivas com as crianças e mostrar um lindo trabalho de significados as crianças nesse período de Covid. Legal. Sara já agradeceu. A Flávia emocionada. E é isso, né, gente? O que nós fizemos até aqui? Né? Vocês respiraram, refletiram sobre o cotidiano de vocês e agradeceram. Com isso, vocês, né, estão refletindo sobre três competências socioemocionais de vocês. Simples assim. Né? E às vezes a gente acha que não vai dar tempo de trabalhar as competências socioemocionais com os alunos. Eu não tenho tempo para aprender, eu tenho muito conteúdo para dar. E aí, gente, se a gente não refletir sobre como é que a gente está, quais são as nossas emoções, de ser grato por quem está do nosso lado, né? Os estudos, e aí eu estou falando de ciência, mostram que escolas que promovem o desenvolvimento de competências socioemocionais, os alunos têm melhor desempenho no aprendizado. E as relações entre os funcionários e professores são bem melhores. Que é essa habilidade do, né, essa toda. Tem uma outra habilidade que eu só vou passar aqui devido ao nosso tempo que já estourou, que é o de consciência social, né, que ele necessita do exercício da empatia, do colocar-se no lugar dos outros, de respeitando a diversidade. Reflete sobre essa competência, né, essa habilidade socioemocional de consciência social. Vejam vocês a importância dela nos dias de hoje. De ato simples, de usar a máscara para não, né, colocar a vida de outra pessoa em risco, porque a gente não sabe se a gente está contaminado, concorda? Eu não sei. Eu não tenho sintoma, mas vai saber se eu não sou contaminado, é sintomático aí. Vai saber se as pessoas que a gente está próximo também não, né? Eu estou trazendo um assunto muito simples. Quanto mais a questão do respeito ao outro, da cultura do outro, das relações do outro, então essa questão da consciência social. Imagina quanto de bullying nós evitaríamos se nós proporcionássemos momentos de consciência social nas nossas escolas. Né? A Vanessa está colocando que a educação extrapola as paredes da escola. Estamos vivendo isso. A escola não é prédio, né, Vanessa? Escolas são pessoas. E pessoas são valores. Né? Mais uma do José Pacheco aí. Empatia é a ação da vez. E é difícil, viu, Cláudia, ser empático. Uma atividade que eu ia propor é um vídeo de empatia que eu vou deixar aqui para vocês assistirem. Ele é muito bonito também. E é aquela coisa, né? Se eu soubesse pelo que o outro está passando, será que eu o trataria diferente? Se eu, né, agora, né, se eu estou sabendo o que o aluno está passando na casa dele, ou quando eu fico sabendo da história de vida do aluno, eu o trato diferente? Quando eu fico sabendo pelos problemas que minha colega de trabalho passa, eu a trato diferente, né? Então é essa questão do sentir o que o outro sente, mais do que se colocar no lugar do outro, até porque fisicamente é impossível, mas é eu compreender o que o outro sente, compreender o que o outro pensa e o que o outro sente. Essa é a questão da consciência social.
E a tomada de decisão responsável, que, se me permite, eu vou deixar um exercício, né, de vida para vocês. Isso aqui não é tarefa de casa, é tarefa de vida. E aqui eu gosto bastante dessa questão de tomada de decisão responsável, porque fala que preconiza as escolhas pessoais e as interações sociais de acordo com as normas, os cuidados, com a segurança e os padrões éticos de uma sociedade. E aí eu tenho uma pergunta para fazer para vocês, né? Principalmente para as mulheres, se me perdoem, se me permitam aqui, né? Quem de vocês dedica tempo para vocês? Né? Quantas de vocês tem, das 24 horas do seu dia que você dedica um tanto de gente, quantos minutos do seu dia você dedica para você? Para um exercício de autocuidado, de respiração, de prática, sei lá, de uma prática espiritual sua, de oração, sabe? Ou uma prática de não fazer nada, né? Porque a gente está o tempo inteiro cuidando de todo mundo, não é isso? Mas quais são os momentos do dia? Pessoal, só um momento, acho que caiu a internet do Thiago, ele já deve retornar. Só um minuto, por favor. Por algum motivo caiu minha conexão, mas eu voltei aqui. Então, eu estava compartilhando com vocês para a gente terminar aqui nosso encontro. Eu estava, né, trazendo a reflexão aqui de quantas vezes vocês cuidam de vocês. E aí tem um exercício que eu vou deixar de vida para vocês, tá bom? Que é o seguinte, um plano para mim, que eu chamo, né? Esse ano, pensar em 2020... Você vai pegar um papel, uma caneta que você tem, ou pode fazer no computador, como você achar melhor. Vou pedir para você escrever, né? Esse ano, o que você quer fazer para você esse ano? E aí é para você, não é para um filho, não é para marido, não é para esposa, não é para aluno, não é para diretora, não é para sociedade, é para você. Desde, sei lá, meditar 5 minutos por dia, ou caminhar, ou mudar a alimentação, ou aprender um instrumento musical, ou, sei lá, ficar uma hora do dia sem fazer nada, não sei, né? Coisa sua, aí você escreve, esse ano eu farei tal coisa. E aí depois você coloca, de médio prazo, até 2022. Até 2022, o que você pretende fazer para você? Olha esse exercício que eu estou chamando, convidando vocês aqui. Então, até 2022, o que vocês querem fazer para vocês? Né? Se Deus quiser, já vai ter passado, já vão ter inventado vacina, já vai dar para a gente ter algumas liberdades aí. Né? E aí você coloca por tópico. E aí depois até 2025. Até 2025, o que você quer estar fazendo? O que você quer fazer? Um curso, uma especialização, uma viagem? Perder peso? Sei lá, né? O que você acha interessante e importante. E por último, até 2030, né? O que você quer fazer até 2030, que é de longo prazo. E aí, para você, reforça essa questão do para você. Eu estou reforçando tanto porque é difícil. Porque a gente está o tempo inteiro cuidando dos outros. E poucas vezes a gente cuida da gente, né? Feliz a pessoa que consegue dedicar e não tem para cuidar da gente. Justamente para trazer cor para as nossas vidas. Depois de você ter feito esse exercício, se você fez num papel aí, tira ele e coloca, sei lá, no espelho, no seu guarda-roupa, na sua carteira, um lugar que você vai olhar todo dia.
E aí você põe ação para fazer. O bom é o quê? Não é ninguém mandando você fazer nada. São escolhas que você fez para você mesmo. Essa é mais uma das competências socioemocionais. A tomada de decisão responsável. É você cuidando de você. Isso parte pelo autoconhecimento, né, dessas ações todas que tem por aí. Tudo bem até aqui, gente? Fez pensar esse exercício? Eu queria abrir um minuto, porque já estourou demais o tempo. Né? Se alguém quiser abrir aqui o microfone e ter uma fala de 10 segundos sobre como é que foi fazer esse exercício, como é que foi percorrer esses caminhos aí das habilidades socioemocionais, de como é que você está saindo aqui desse encontro também, depois de refletir sobre essas competências, essas habilidades, essas aprendizagens emocionais todas aqui. Sueli está colocando que é muita reflexão. É uma boa reflexão, enriquecedor e um mergulho no nosso autoconhecimento. Exatamente. Oi, Thiago. Pois não. Eu não sei o que houve, mas o meu chat está desativado. E eu recebi a mensagem da Maísa, eu não queria que terminassem falar para ela. Estou muito grata pelo carinho, pelo amor, por esse momento. Gostei muito. Não sei o que houve, e o meu chat aparece assim, chat desabilitado. É o login, para algumas pessoas ele tem esse problema, coisas da tecnologia, nos desculpe. Que bom que você deu esses minutinhos para deixar esse registro para ela e para você também. Muito obrigada. Sua mensagem chegou. Obrigado por contribuir. A Célia está colocando, excelente sua aula, Thiago, você contribuiu muito para o meu aprendizado como essa eterna aprendiz da vida. Maravilha, eu que sou grato. Né? E assim, diante disso tudo, né? Porque a gente está partindo do quê? Você aprendendo essas habilidades socioemocionais, é claro, né? Em 1h20 você não vai desenvolver isso de uma forma plena, a não ser que você se permita e se dedique a isso. Mas como é que você pode promover o desenvolvimento das habilidades socioemocionais dos seus alunos? Né? Então eu deixo essa pergunta para você refletir a partir desse encontro. Será que não tem tempo mesmo durante as atividades? E aí eu estou falando do quê? De um oi, como é que você está? Né? É de um áudio que você manda, preocupar, sabe? Querendo saber como é que a pessoa está se sentindo. Ou assim, de 3 minutos do seu encontro assíncrono, né? Da sua atividade online, que você fala para as crianças, vamos só respirar. Né? Então eu trago essa pergunta para a gente encaminhar para o final. Essas reflexões, impressões e compreensões de vocês, sim, né? Se alguém quiser trazer, fique à vontade. A Sandra está colocando aqui, né? Quer agradecer muito as escolas que sempre me acolheram muito bem. Diz que eu sou ótimo, obrigado, Cris. E aí, gente, eu vou deixar essa apresentação com vocês, tá? Eu vou deixar aqui meus contatos também, até para quem não está acessando o chat. Pode me mandar o e-mail, mando para vocês, que aqui tem alguns links para esse exercício de autoconhecimento, que nem o professor trouxe, né? As habilidades socioemocionais, elas partem do autoconhecimento. Então, eu deixei aqui, né? Tem 3 testes aí que vão ajudá-los, né? A questão do VIA, que ele vai falar das suas forças e virtudes. Isso aqui ajuda pra caramba, pra gente ver o quanto todos nós temos potências e quanto nós desenvolvemos essas potências ao longo das nossas vidas, né? Que é o VIA Survey, é um teste gratuito. Inclusive, ele é liberado para fazer com crianças a partir de 10 anos, depois com adolescentes, e para adultos é muito bom também. O teste de 16 personalidades, criançada adora, adolescente adora esse teste, porque ele é todo animadinho assim, mas ele tem uma fundamentação científica, né? E o de inteligências múltiplas, porque a gente é mais do que QI, né? No começo a colega trouxe do Goleman, que falava do conhecimento, do coeficiente emocional, muito exigido pra gente agora, né? Então a gente é mais do que raciocínio lógico, nós também somos raciocínio lógico matemático, mas nós somos corpo, nós somos mente, nós somos, né,
emoções. Então ajuda a gente nisso. Eu vou compartilhar esse material aqui com vocês. E eu deixo essa última mensagem aqui do professor Pacheco, que a pedagogia do abraço vencera a da punição. Não é que vai vencer, não. Ela venceu já. Então, se algum dia você deu um abraço num aluno quando ele chegou em aula, quando ele saiu, é aquele abraço que você está com saudade de dar agora, né? Essa pedagogia do abraço que nos torna humanos, que nos torna afetivos, que nos torna aprendizes desse processo sem fim, que é esse motivo da gente estar vivo hoje aqui, tá bem? O Brice está agradecendo. Eu também agradeço muito. Aqui tem as referências, tem meu e-mail. Fiquem muito à vontade para me contactar aí por e-mail. Se for o caso, eu deixo meu WhatsApp aqui. O Senac está à disposição de vocês. É com muita alegria que a gente faz esse exercício aqui, que a gente traz, né, toda quinta-feira, por uma hora aí, esse exercício bacana de aprendizado contínuo. Eu, pelo menos, aprendo bastante. Já deixo o convite para a próxima quinta. Próxima quinta nós vamos tratar sobre criatividade, né? Como é que a gente faz isso nesse formato remoto. Já deixo o convite para vocês. Desculpem-nos aí os transtornos tecnológicos, isso faz parte do momento, infelizmente. Mas eu acho que o que é essencial a gente conseguiu trazer aqui, que são as relações, né? Esses processos de afetividade. E é isso que eu levo comigo. Então, quero agradecer, né? Agradecer a Marta, agradecer cada professor, cada gestor, cada coordenador que está aqui, né, que ficou aí, foi um número grande de pessoas, a gente fica bem feliz com isso, né. Quem gostou, volte na semana que vem, traguem aí, avisa os amigos, as amigas, né, para a gente, é uma alegria estar aqui com vocês. Marta, muito obrigado, acho que a Marta está aqui com a gente. Tem tanta gente aqui, já tá. Eu que agradeço, Thiago. Foi ótimo. Gostei muito de passar esses momentos aqui com o pessoal, com os professores, interagir um pouco, ainda que virtualmente. E eu postei uma frase lá no chat, que eu gosto muito dessa frase, que não são as pessoas felizes que são gratas, e sim as pessoas gratas que são felizes. Então, essa mensagem que eu deixo aí nesse final da nossa tarde. Um abraço, Thiago. Até a próxima quinta. Obrigada a todos. Eu sou grato. Muito obrigado, gente. Boa tarde para vocês.